Diga Interior. Oferecimento Tomóvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Baixe no seu celular. Valorize Imóveis, venda, locação e administração. Imóvel só valoriza. E Vivende Moda masculina e feminina. Grandes marcas com preço justo. Muito bom dia. Começa mais um Diga Interior com o Dr. Tedeschi. Nós estamos aqui nos estúdios do SBT em São José do Rio Preto. E o assunto que a gente vai continuar abordando é praticamente uma sequência do programa passado, que é sobre o lockdown, sobre essa pandemia, sobre o que os municípios estão fazendo. E para tratar esse assunto, eu convidei o presidente da Câmara Municipal de São José do Rio Preto, que é o vereador Pedro Roberto. Pedro Roberto, muito bom dia. Bom dia, seja bem-vindo ao Diga Interior, que aqui nós vamos tratar um assunto bacana que vai interessar todo mundo. Tudo bem? Prazer estar aqui com você, com seus telespectadores. Prazer falar novamente com você. O Pedro já participou de outros programas do Diga Rio Preto, né? Hoje é o Diga Interior, e a gente já tem aí uma grande amizade. E podemos dizer o seguinte, somos amigos, embora posicionamentos talvez diferentes. Pedro Roberto, como vereador, que já é... Qual quinto legislatura mandato. Que você está? Quinto mandato. Então, você já é um vereador experiente aqui em Rio Preto. E agora, parabéns, presidente da Câmara Municipal. Pedro, o comércio não está aguentando esse negócio de abre e fecha, Pedro. As pessoas, o comerciante investe. E o prefeito decreta. E a Câmara? Qual que é a posição dos vereadores lá? Como é que é isso, Pedro? Tedeschi, importante esse debate, importante poder conversar com seus telespectadores e dizer o seguinte, o vereador ele tem uma participação assim, muito pequena nesse processo. Por quê? As decisões são do prefeito e do comitê que cuida da Covid em Rio Preto. Então, no comitê tem lá o secretário de saúde, tem profissionais da FAMERP, médicos... participa também integrantes da sociedade civil, a associação comercial, né, a CIRP participa desse comitê, que eu saiba. E essas decisões são tomadas em função do que está acontecendo, dos números. Eu sempre digo isso, eu esperava que o ano passado, já na época da eleição, nós nem precisávamos mais usar máscara. Mas, infelizmente, essa pandemia é uma... Ela não é só para Rio Preto, né? Para o Brasil, para o mundo. Ela não tem uma receita pronta. O que é melhor fazer? É melhor fechar? Melhor abrir? É melhor deixar só, né, como foi dito no começo, só deixar as pessoas idosas em casa? Mas e o jovem que vai para casa e contamina seus pais? Hoje é muito comum essa situação. Ouço falar muito, olha, meu irmão contaminou meu pai, olha. E por isso acabou, né, indo a óbito o pai, a mãe, muitas vezes. Então, é uma situação muito difícil, muito difícil. Eu tenho muitos amigos comerciantes também. Eu digo hoje, com clareza, que o comerciante não é o vilão da história. Também acho. Mas, lamentavelmente, às vezes, numa situação que nós estamos hoje, com o risco de nós termos um parente, uma pessoa da família, que vai chegar lá e não ter um leito, não ter um respirador, e correr o risco de morrer... Né, sem assistência, é uma situação muito difícil. E eu tenho dito, o que o prefeito e às vezes o comitê vai fazer? Se faltar leite, então fecha o comércio. O prefeito, ele atende a recomendação do comitê de saúde, entendeu? Que pede para tomar essas medidas. Não é uma situação fácil. Mas esse comitê da saúde não estaria mais tirando assim a responsabilidade? Fecha lá, porque senão vai extrapolar aqui. Agora eu quero perguntar, Pedro. Porque, veja bem, a saúde, o comitê da saúde, os médicos, eu já tenho visto vários, já entrevistei alguns aqui, eles querem o seguinte, que fique todo mundo parado para não aglomerar, não, para não... Não ter transmissão, Tá faltando a palavra aqui. Para não superlotar, para não estrangular o colapso na saúde por falta de leito. Então, é claro que quando você vai ouvir um profissional da saúde... Ele não vai dizer, não, tem que abrir tudo. Ele vai dizer exatamente isso.
O comerciante vai dizer o quê? Não, mas eu tenho que trabalhar, porque está tendo um colapso na economia, não vai aguentar. Porque, veja bem, Pedro, aí que eu quero dizer. O que a prefeitura fez para que a saúde não entre em colapso? Quantos leitos foram abertos? O que eu vi, e aí você pode me dizer se eu estou certo ou errado, é que foi aberto hospitais de campanha, pelo menos em São Paulo, 2. Aí na eleição, liberou tudo para todo mundo votar. Aí na eleição, estendeu o horário de votação. Você foi candidato, você sabe. Aí, por quê? Para não dar aglomeração. Na prática, o que os prefeitos decretam, ouvindo os médicos? Tem que reduzir o horário. Mas, gente do céu, reduzir o horário de atendimento, você aglomera. Porque o cara que tem que sair, ele tem que sair. E outra coisa, lockdown em Rio Preto, a Zona Azul não fechou, Pedro. A Zona Azul está funcionando, que é a cobrança. O Dória decretou lockdown no estado de São Paulo, mas o pedágio nunca parou de ser cobrado. A população não aguenta isso. Aí vai pagar a conta o dono do lanche, o cabeleireiro, o cara da academia. Por quê? O pedágio não é contato com dinheiro, passa dinheiro, vem para cá. Aí ele coloca uma plaquinha lá, cabine higienizada. E o cabeleireiro não pode trabalhar, Pedro? Como é que é isso? Porque eu acho assim, ó. Eu não consigo falar com o prefeito, se eu for lá. Ele não me atende, mas o vereador atende a população. Como é que você está vendo isso tudo? Olha, nós, o que os vereadores têm feito, né, e nós temos feito, é levado esses pleitos, né, para o prefeito, para o secretário. Então, agora vai ter uma chuva de pedidos, certamente, de pessoas, eu comentei com você, a respeito do lanche, né? Hoje, eu tenho um amigo que tem um lanche. Hoje é permitido trabalhar até as 18 horas. Após 18 horas, só pode fazer o delivery, que é levar o lanche na casa da pessoa. Só que ele começa às 18 e, nesse caso, ele tem 14 funcionários. É, você acha? E ele só entrega na porta, entendeu? E agora ele não pode entregar mais na porta. Então, eu acho que é uma correção que tem que ser feita, entendeu? Então, não tem uma receita pronta, viu? Sobre essa entrega na porta, Tem uma receita pronta. Não tem, mas a gente não tem que fazer alguma coisa, Pedro. Olha, veja bem, eu estava em Ribeirão Preto. Eu sou a favor também do que você falou. A área azul não deve funcionar. Se o comércio está fechado, por que a área azul vai funcionar? Mas são equívocos que acontecem também no processo. E eu quero falar de uma história que aconteceu comigo em Ribeirão Preto, só que a gente vai falar isso depois do comercial. Não saia daí que a gente volta com o Pedro Roberto, aqui no Diga Interior. Olá, pessoal! Sou Dona Tedesco e me contar uma grande novidade para vocês que acabou de chegar em Mirassol. É a Imunize, que chegou com todos os tipos de vacina para todas as idades. Além disso, ela vai atender a domicílio, empresas, escolas e até casas de repouso. E aí, tá esperando o quê? Venha se imunizar na Imunize. Se você está procurando um sofá que seja moderno, que tenha a cara da sua sala, você precisa conhecer a Performa Sofás. Sofás sob medida para o seu espaço e de extremo bom gosto. Performa Sofás. Imóveis são investimentos seguros que vão além do sonho da casa própria. Quem investe no imóvel tem a garantia de rentabilidade e valorização acima da inflação. Valorize imóveis. Fale com um de nossos corretores. Você, motorista de aplicativo, agora você pode ser Tomóvel. Baixe o aplicativo Tomóvel Motorista e faça já o seu cadastro. É simples e fácil. Aumente seus ganhos. Seja Tomóvel na sua cidade. Estamos de volta, Diga Interior, com Pedro Roberto, que é presidente da Câmara Municipal aqui de São José do Rio Preto. O assunto é lockdown. Pedro, de volta, quero falar de Ribeirão Preto, você falou de seu amigo de lanche. Eu fui comprar cerveja à noite lá em Ribeirão Preto. Cheguei para comprar cerveja, o cara falou, não posso vender. Só pelo iFood. Eu falei, rapaz, mas se pode entregar para o cara do iFood, entrega para mim que eu tô aqui, eu não vou beber aqui, eu vou levar para o apartamento. Não, só por iFood. Tamanha incoerência. Se o cara do iFood lá, ou da Cell Food, que é do nosso amigo
Cauel, pode? Por que que eu não posso pegar o meu? Sendo que aí vai ter um contato a menos. Porque se eu vou lá e pego a cerveja, eu vou lá e pego o lanche, sou eu pegando diretamente do cara. Não, tem que ser pelo entregador. Que isso? Ó, eu penso o seguinte, Pedro. É tamanha incoerência. Sabe o que parece? Parece, por exemplo, vamos falar um pouquinho do Dória. Prefeitura de Araraquara decretou lockdown. Parece que o governador falou, não pode, um decreto mais rigoroso que o meu, foi lá e fez para o estado inteiro, sem ver a realidade de cada município. Ou seja, está politizado esse negócio, Pedro. Não se contenta, não, eu sou mais ditador, o meu decreto não pode ser inferior ao decreto lá de Araraquara. E o prefeito que descumprir manda fiscalização. Parece que está vendo isso e a população está perdida. Pedro, outra coisa, se desse certo ficar em casa, igual ficou no começo, esse lockdown lá, desde o começo da pandemia, um ano atrás, não teríamos esse problema. Agora, a pergunta que eu vou te fazer. Quantos leitos foram criados aqui em São José do Rio Preto? Quantos hospitais de campanha foram abertos aqui em Rio Preto? Quantos ônibus foram colocados a mais na hora do pico? Qual foi a alternativa de horário para você tirar a hora do rush? Não foi feito nada disso. Só escuta o médico, que não quer o colapso lá no hospital que ele está tomando conta. É óbvio que ele não quer. Agora, por que que não se altera os horários? Ó, a indústria vai abrir 4 da manhã, o comércio vai abrir às 8, o cartório vai abrir às 10 e vai fechar em horários alternativos diferentes, mas que todo mundo trabalhe com horários estendidos. O que você pensa, Pedro? Eu tô louco. Bom, em relação aos ônibus, nós temos na Câmara de Rio Preto a Frente Parlamentar de Acompanhamento e Combate ao Covid, que eu criei agora em dia 13 de janeiro deste ano, para acompanhar essas ações e também cobrar soluções. No caso dos ônibus, nós temos, já fomos ao terminal, estamos acompanhando e cobrando. Realmente você tem razão, o município precisa evitar as aglomerações no ônibus. Não é nada coerente você limitar o trabalho do comércio, outros setores, chegar no ônibus e estar tudo claro, aglomerado. Realmente nós estamos cobrando, você tem razão e a população tem razão quando cobra. Em relação a leitos, Rio Preto ampliou o número de leitos. Nós temos hoje 30 leitos, né, na UPA do Tangará, tem mais leitos no Fraternidade. Mais 20 leitos em fraternidade e estão sendo criados mais 30 leitos de UTI para atender, né, no caso de necessidade de respirador, que é o grande problema. Então o município tem criado leitos, só que o que está acontecendo? Há um levantamento de que o vírus agora ele está num processo muito alto de transmissibilidade, ou seja, se eu tenho uma pessoa infectada, ele transmite para mais pessoas. Isso é um estudo científico que é feito em Rio Preto. E o secretário alegou o seguinte: se nada fosse feito agora, não tivesse essa restrição de horários, nós teríamos 12 mil pessoas infectadas em um mês. Dessas 12 mil, 2 mil seriam internadas e não teria UTI para todo mundo. Então essa é a alegação da ciência. Agora eu te pergunto, como é que eu, Pedro Roberto, sou técnico em segurança do trabalho, né? Sou formado em administração de empresas e você tem a formação em advocacia, como é que nós vamos contrapor uma informação dessa? É muito difícil. Então, a medida que o município tem é o que o mundo está fazendo, é restringir a mobilidade das pessoas, porque as pessoas andando menos, circulando menos, vão transmitir menos. Esse é um modelo que está colocado aí e que, como é que, né, um vereador vai ter condição de contrapor isso? É difícil, é um momento difícil. Não, o que eu posso dizer, dificuldade, só para fechar essa informação, eu espero que agora, o que aconteceu? Chegou num limite extremamente complicado. Nós tivemos mais de 400 mortes no estado esses dias. Nós estamos tendo mais de 400 mortes por dia no estado. É muita gente morrendo e esse risco de colapso no sistema. Eu espero e torço, né, para que essa restrição dure apenas aí umas 2 semanas, porque realmente os comerciantes vão sofrer como estão sofrendo, né? Mas eu espero que isso não seja
algo que demore tanto. Mas, ô Pedro, 2 semanas para quem tem aluguel para pagar, para quem tem imposto para pagar e é mais. Muito tempo. Eu não vi governo municipal e governo estadual fazer nada. Não aliviou em nada. Não aliviou IPTU, não prorrogou, não isentou, não fez nada. Quer que o cara fecha só. E outra coisa, me desculpe o secretário da Saúde, me desculpe aí a medicina que fala tanto em ciência, ciência, em nome da ciência, mas veja bem, eu não aglomero lá no meu salão de beleza, eu não aglomero lá no lanche, ou lá os caras fazem o espaçamento, e aí aglomera no ônibus, de nada adiantou, porque você pega o vírus na aglomeração, festa clandestina, aí vai lá fechar o lanchinho, vai multar o cara tem conta para pagar. E outra coisa, nós sabemos que se o cidadão hoje não tiver um plano de saúde, ele está morto. Então a saúde está muito aliviada por conta disso também. E aí a pergunta, secretário de saúde, tem que criar leitos. Vem dinheiro do governo federal, cria leitos. Uai, cria leitos para não impedir a economia de crescer. Porque se você não faz nada para contrapor uma restrição, porque eu vou falar, Pedro, na minha opinião, lockdown e medida restritiva que impede um comerciante de trabalhar, para mim, é o retrato de incompetência de você atender aquele paciente que precisa. Porque o vírus é contagioso. Nós sabemos que tem o rebanho, que tem que todo mundo se imunizar, que 80% da população vai se contrair com o vírus. E muita gente não tem sintoma. Agora, os que têm sintoma, que são mais graves, aí é necessidade do leito. Pedro, nós vamos para o intervalo. E a gente volta já. Não saia daí, mais um bloco com Pedro Roberto. Móvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Se você vai para o trabalho, para a faculdade ou para a noitada, vai de Tomóvel. Não importa onde você esteja, você pode utilizar o Tomóvel quando quiser. Baixe já Tomóvel, disponível na loja do seu celular. Se você está procurando um sofá que seja moderno, que tenha a cara da sua sala, você precisa conhecer a Performa Sofás. Sofás sob medida para o seu espaço e de extremo bom gosto. Performa Sofás. Imóveis são investimentos seguros que vão além do sonho da casa própria. Quem investe no imóvel tem a garantia de rentabilidade e valorização acima da inflação. Valorize imóveis. Fale com um de nossos corretores. Você motorista de aplicativo, agora você pode ser Tomóvel. Baixe o aplicativo Tomóvel Motorista e faça já o seu cadastro. É simples e fácil, aumente seus ganhos. Seja Tomóvel na sua cidade. Olá pessoal, sou a Dona Tedesco e me contar uma grande novidade para vocês que acabou de chegar em Mirassol. É a Imunize que chegou com todos os tipos de vacina para todas as idades. Além disso, ela vai atender a domicílio, empresas, escolas e até casas de repouso. E aí, tá esperando o quê? Venha se imunizar na Imunize! Estamos de volta e antes eu tenho um recadinho do Tomóvel, que é o novo aplicativo de transporte urbano aí da sua cidade. Eu quero falar um pouquinho do Tomóvel. O que é o Tomóvel? É o novo aplicativo de transporte urbano. O Tomóvel você baixa no celular, chama o carro e com uma vantagem, você economiza. Economize nas corridas, se locomova pelo Tomóvel e gaste menos dinheiro, faça economia. E você, que é motorista de aplicativo e quer um novo aplicativo, um aplicativo que tem a menor taxa do mercado, você, motorista, deve se cadastrar no Tomóvel. E para tanto, basta você baixar Tomóvel Motorista e fazer ali todo o seu cadastro. Atenção, motoristas de aplicativo de Araçatuba, São José do Rio Preto e Presidente Prudente. O Tomóvel está aberto cadastro nestas 3 cidades do interior de São Paulo. Tomóvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano do interior de São Paulo. Está dado o recado e eu quero chamar você que é empresário, traga sua empresa aqui para o SBT, venha anunciar com a gente. Está aí o telefone da produção do Diga Interior para que você seja um anunciante, porque apesar da pandemia, aparecer e divulgar o seu negócio ainda é uma excelente opção.
talvez a melhor opção para a época de crise. Estamos de volta aqui com o Pedro Roberto. Pedro Roberto, pode deixar claro o seguinte, a gente fez o convite ao prefeito e nós fizemos o convite também ao secretário de saúde aqui de São José do Rio Preto e outros secretários de saúde serão convidados, obviamente, porque aqui a gente deixa aberto para todo mundo se defender, né? Para vir aqui e se posicionar. Quero agradecer a sua presença mais uma vez e dizer, Pedro, o cidadão, ele tem só o vereador na cidade, Pedro, para poder socorrer. E eu acho que aí a Câmara Municipal, o vereador, precisa achar um jeito de brigar ao lado dessas pessoas também. Porque eu sempre defendi o isolamento vertical, não o horizontal. E essa defesa, existe contrapontos para a gente tentar não quebrar o comércio. Como a Zona Azul, por exemplo. Quem mais que vai defender isso? Quem melhor para falar, peraí, você vai fechar a cidade, então fecha a Zona Azul. Você vai fechar o Estado, então fecha o pedágio. Quem tem que fazer isso? Eu acho que são os representantes do povo, que eu acho que o povo está bem representado, é pelo seu vereador. Tedesco, importante a sua observação. Eu quero aqui, né, aproveitar o seu espaço, né, e anunciar o seguinte, informar o seguinte. Nós temos na Câmara a Tribuna Livre, que é um espaço que o cidadão, representante de associação de moradores, representante do comércio, de setores aí da sociedade, podem usar essa tribuna para manifestar suas contrariedades. E aí todos os vereadores vão estar ouvindo essa liderança. Inclusive, quero dizer para você que tem aí umas 3-4 semanas que esteve lá na tribuna um representante, o Zanin, que representa os bares, restaurantes da cidade, fez uma fala muito importante e depois da fala dele, eu intermediei uma reunião desse setor com o secretário de governo, Jair Moretti, onde várias medidas foram tomadas em favor desse setor, né? Houve entendimentos em relação a pagamentos de impostos, em relação ao horário. Foi naquele momento que mudou. Houve uma extensão de uma hora ao final do expediente que estava colocado. Então, nós temos, como você falou, nós temos intermediado. Já fiz N ações em relação a óticas, em relação a, por exemplo, a questão dos salões de barbeiros no passado. A gente também fez intervenções em favor desse setor e outros setores tantos. Nós estamos à disposição de todos para ouvir, para conversar, para intermediar. As decisões não são tomadas por nós, são tomadas, como eu falei, pelo comitê e pelo prefeito. Mas nós queremos sim fazer e a Câmara fazer essa intermediação. E a Câmara está à disposição, à sua disposição. No 3214-7777 é o telefone geral, eu estou lá à disposição. No momento, por conta da pandemia, nós não estamos fazendo atendimento presencial, porém eu estou no celular, a minha assessoria está no celular. A Câmara está funcionando, está recebendo as ligações. Então, como você falou, Tedesco, nós precisamos conversar. Eu digo que a Câmara é o ouvido, realmente, né, das pessoas que querem falar. Então, nós precisamos conversar, precisamos dialogar, estamos à disposição para isso. Acho importante, Pedro, porque na minha opinião, eu posso estar errado, é minha opinião, o vírus foi politizado. A esquerda quer fechar e a direita quer abrir. E a situação do prefeito fica complicada. A medicina, um lado, diz tanto dessa que a hidroxicloroquina, a ivermectina, não cura, não trata, mas são remédios que estão aí há 90 anos. E eu já falei aqui, vou repetir, na África, era para ter sido devastado os países africanos, mas lá eles usam esses remédios para malária, para outras, cólera, chikungunya, já falei isso aqui. A Nigéria tem a população do Brasil, tem 3, 4 mil mortes lá. Pô, peraí, eu não preciso ser tão estudioso. Agora, o que eu estou vendo é toda a classe política e a imprensa, qualquer cidadão que chega e defende uma dessas essas coisas, ele é massacrado pela imprensa. E para defender uma vacina que foi desenvolvida recentemente e que não tem ainda todo o estudo, é uso emergencial, e eu fico sem saber, é politizado. E aí só alguns setores são penalizados. Eu acho que se o governador de São Paulo não tivesse cobrado pedágio nesse período todo,
E aqui a prefeitura não tivesse cobrado Zona Azul, não tivesse cobrado IPTU, para também a cobrança. Porque se o cara não pode faturar, não pode vender, não pode atender, para a cobrança. Porque é fácil, igual você disse, que você não está presencial, está por atendimento. Como é que o cara vai cortar o cabelo pela internet, que ele acabou de falar aqui? Como é que... Não tem jeito. Não tem jeito. Como é que... Né? Não dá. Pedro. Eu defendo também. Então você hoje é qual partido, Pedro? Só para a gente saber. Eu estou no Patriota. Você é de esquerda ou de direita, Pedro? Eu não me considero nem da direita radical, nem da esquerda radical. Eu tenho uma conduta mais de centro, né? Não do, ligado ao centrão, sim, mas de centro. O que eu defendo sempre é o equilíbrio, né? Nós precisamos ter equilíbrio. No momento há muito, como você falou, uma disputa desnecessária, né? Entre direita e esquerda. É preciso ter equilíbrio. Se o país não tivermos governantes equilibrados, fica difícil. Se não tivermos um prefeito equilibrado, fica difícil. Se não tivermos uma Câmara com equilíbrio, fica difícil. Se não tivermos um presidente, um governador com equilíbrio, fica difícil. É isso que eu defendo. Pedro, quero agradecer a tua vinda aqui. Dizer que a população vai te procurar, o Rio Pretense vai procurar o Pedro para se defender aqui. E dizer uma outra coisa para encerrar o Diga Interior, que eu vou dar a minha opinião. Esse vírus nasceu na China, veio da China. Se você pegar a quantidade de mortos na China, é mínima. O modelo da China, que foi para o mundo todo de lockdown, que fechou, quero deixar claro, fechou uma cidade. A China não parou de produzir. Tanto é que todos os insumos, todas as máscaras estão vindo da China. Eu acho que o mundo e o Brasil caiu numa grande cilada comercial, porque lá nasceu o vírus, fechou uma cidade como exemplo que deu certo, não fechou o país todo como exemplo que deu certo, e todo mundo entrou nessa com o apoio da mídia, com o apoio de uma parte da ciência, que ninguém prova nada de ciência, só fala que a ciência, a ciência, a ciência, e eu não vi nada ainda com uma prova cabal. E aí a China está vendendo para nós todos, está produzindo, e a gente está pagando uma conta aqui de recessão, e quem paga a conta é o trabalhador. Então, quero agradecer mais uma vez a presença do Pedro, e a gente se despede por aqui, Pedro, dizer que o Diga Interior está de portas abertas para a gente tratar de assunto importante que interessa a você. Uma ótima semana, um feliz sábado e continue no SBT. Diga Interior, oferecimento. Tomóvel, o seu novo aplicativo de transporte urbano. Baixe no seu celular. Valorize Imóveis, venda, locação e administração. Imóvel só valoriza. E Vivende Moda Masculina e Feminina. Grandes marcas com preço justo.